expectativa da equipe Engelmann é fazer uma grande prova hoje aqui no Beto Carreiro, buscar novamente o ponto mais alto do pódio, com certeza, até para a gente fechar o ano de 2015 com chave de ouro, sabendo que nas provas da RA aqui no Beto Carreiro a gente teve ótimos resultados com o primeiro e o segundo lugar. Consequentemente, se a gente ter um ótimo resultado hoje, a gente vai terminar com uma das melhores equipes. Demos aquela despontada, aí optamos pela estratégia fazer aquela parada um pouco mais longa ali de início para não chamar tanta atenção dos demais. E isso foi nos dando uma gordura para chegar no final disputando a vitória.